Tivemos uma sexta-feira com melhora no tempo em Santa Catarina. Tivemos uma manhã com mais nuvens em Santa Catarina, até uma chuvinha fraca em algumas cidades, mas agora, no decorrer do dia, o sol volta a predominar na maior parte do nosso estado. E aí, mesmo com o tempo ensolarado, as temperaturas hoje são um pouco mais baixas. As máximas ficam entre 21 e 28 graus. Então esquenta mais na região do Vale do Itajaí, região de Blumenau aqui, que pode chegar a esses 28 que eu falei para vocês. Esquenta um pouco mais também na região norte, região de Joinville, tem 27 graus de máxima nessa sexta. Vindo aqui para baixo, Grande Florianópolis tem 24, no sul do estado 21, Serra também não passa de 21. Planalto Norte hoje pode chegar aos 25, Meio Oeste 22, Oeste 24 e Extremo Oeste 25 graus de máxima.